Ora, Pronobis. O que que fala? Você já sabe. Não, eu já sei, mas o pessoal do vídeo não sabe o que que você vai falar. Então, o Orai Pronobis, né? Conta a lenda que ele tem esse nome, que ele nascia muito na porta das igrejas dos católicos, né? Aí o padre ficava lá, Orai Pronobis, Orai Pronobis. Essa é a lenda, né? Mas ele é ótimo para quem é vegano, né? Tem um vegetariano e tem um vegano. Aí eu conheço pouco, mas um vegano, fiquei sabendo que não come nada de origem animal, né? É. Não come nada de origem animal. E esse Orai Pronobis aqui tem a mesma proteína de um pedaço de bife, né? Mesma proteína. Tem o mesmo cálcio de um copo de leite, né? O cálcio. Que às vezes a pessoa toma. Ah, mas se eu tirar o leite, deixar de tomar o leite, o que eu vou fazer para ter o cálcio, né? No corpo. Aqui Orai Pronobis. Aí Orai Pronobis, você pode fazer o suco dele, né? Fazer o suco dele é. Ou pega as folhas assim, lava, bate o secador, já toma. Ou põe um limão, né? Improvisa, né? Põe limão, põe laranja e faz aquele suco de manhã. É ótimo, mas nem precisa mais de pão, nem de bolo, nem de nada. Aqui, tá tudo aqui que a pessoa, com o corpo da pessoa precisa, tá tudo aqui. Então, pra quem é vegano, isso aqui, né, é um, como se diz por aí, uma mão na roda. E também, não só como no suco, né, que pode ingerir. Aí pode fazer ele refogadinho, colocar. Aí pra quem é vegano, faz refogadinho, põe um extrato de tomate, joga em cima da polenta ou do angu, não sei como é que as pessoas conhecem por aí, né, põe em cima e come. Aí pra quem não é, pode colocar no frango, né? Colocar no frango, fica ótimo no frango, fica uma delícia. A pessoa vai comer seu frango e fala, nossa, que frango delícia, dá um outro sabor no frango. E também pode fazer, picar, querendo fazer no omelete, né? Aí tem vários modos de fazer. Aí vai pelo gosto da pessoa, né? Uhum. E tudo de bom isso aqui. Escuta, vocês comiam isso aí lá em Minas, não? Ah, demais. É? É. Como é demais isso aqui. Tinha plantado assim na perna da casa? Esse aqui nasce sozinho, né? Nasce sozinho? Nasce sozinho e além de nascer sozinho, aqui ele tá novo, mas ele vira uma árvore, vira um arbusto. É. Se não vai cortando ele, ele cresce e vira uma... Fecha, né? É, aquele é o tamanho do tronco dele ali, tá vendo? Uhum. Aqui, ó, aqui o tronco dele aqui, ó. Já tá engrossando, ó. Tá. Aí conforme a pessoa no coisa, aí ele vai subir pra cima, vai transformar numa árvore. Escuta, é. Vocês comiam as frutas também? Dá pra comer a frutinha, né? É, mas tem que... nasce um espinho ao redor, né? É, tem que tirar aquele espinho pra comer. Tem que tirar, bom, eu comi e sentia gosto de mamelo. Acho que tem gosto de mamelo. Uhum. A frutinha é gostosa. Na casa da minha avó tinha muito, a gente ficava lá debaixo comendo. Gente que... Aí aqui a gente chama... Muita gente conhece como Orai Pronobis, né? Mas tem gente que fala que isso aqui é ave de arranha-gato. Arranha-gato? É. Por causa dos espinhos dele, né? Quando ele tá torcendo assim, tivesse, você consegue entrar, mas você não consegue sair. É verdade, porque os espinhos devem ser bravos. É, que na hora de entrar é o espinho ao contrário, né? Na hora de coisa, ele, tipo, o espinho é armado. Uhum. E fora que fala de arranha-gato, porque você encosta o espinho, a vez nem fica, mas fica ardendo no local onde o espinho furou. Tá certo, né? Depois fica ardendo mesmo. Fica ardendo. Aí ali o broto dele ali, ó. Geralmente como o broto, ela pode... É, o broto é mais gostoso, né? Não, não é questão de mais gostoso, é questão que não tenha o espinho, pode ver. Ah, é, no broto não tem espinho. Não tem espinho. Eu já vou pegar um pedaço e comer lá. É, então, olha lá, ó. Filma lá pra pessoa ver que o brotinho não tem espinho. Olha lá. Eu vou colher um pedaço que eu tô louco pra comer, ó. Inclusive eu vi a Alexandrina fazendo lá o suco. Ela fez? Ela gostou. Ficou muito gostoso o suco, viu? Então, pode colocar limão. Né? Nossa, o Orai Pronobis ele subiu ali na árvore, né? Subiu, ele tá lá em cima, é. Foi, ele vira, foi. Aí aquele alfajor aqui tá engrossando aqui, o uhum. Tamanho da. Olha aqui, ó, ó. Aqui quebrado aqui, mas olha aqui, eu bem no começo que o cursuro da raiz. É, aqui. Ele tá bem grande, o pé. Os espinhão ficam grandão, né? É. Então, mas aí a outra dica importante é que não dá pra pegar o galho, né? Que... Ah, aí, como que... plantar, né? É, como plantar. Às vezes você pode até encontrar. Na aqui ó, tem gente que fala, ah, eu consegui o galho com o meu sacrifício e plantei e não nasceu. É importante quando você vai plantar, a parte do espinho tem que estar em direção para baixo da terra. Vendo? Ah, é? É, desse jeito que ele nasce. Tem gente que põe ele assim, de comprido assim, igual uma cobrinha, né? É. Assim quase não rende e demora mais crescer.
Aí, e também só o galho, tira toda a folhinha dele. Tira a folha. Tira a folha, aí tá vendo aqui, ó, o espinho dele aqui, ó. Aí tem que estar apontado pra baixo, ó. Ah, porque tá certo, porque aí ele fica de cabeça pra cima, o espinho tem que estar apontado pra baixo. Pra baixo. Aí aqui, que vai formar a raiz, forma mais rápido. Geralmente, quando você plantar desse lado aqui, ele prodesce e não vai pra frente. Claro. Às vezes custa pegar, mas demora e é difícil, não vai. Uhum. Agora, se vocês plantar com o espinho virado pra baixo, certeza que pega. É o lado certo. É o lado certo. Ah, boa dica, viu? É. Muito legal. E esse aqui, a dona Cida, ele não tá sem flor agora, né? É bonito quando dá flor, né? Tá sem flor. Então, mas tem um que tem a florzinha bem rosinha, né? É. Esse aqui é o mais procurado, que o pessoal fala, alguns falam que é coisa, que esse aqui é da flor branca. Sei. Esse aqui. Esse é da flor branca. É da flor branca. Ah, o rosinha, ele dá uma árvore mais árvore, arbusto mesmo, né? Dá. Esse aí é mais trepadeiro, é isso mesmo. É. Então, esse aqui, quando ele dá, agora tá sem flor, mas quando nasce, parece um cacho de rosas brancas. Parece. É, e a... É lindo. Ele não é de lindo, é... Solta um mel muito maravilhoso para as abelhas, né? Quem tem a cor de abelha. Escuta, aí é medicinal? Isso aí usava para alguma coisa de remédio, não? Então, Chico, isso aqui a pessoa tá com anemia, né? A pessoa tá dormindo direto, já tá com anemia já avançada. Uh-huh. Isso aqui é ótimo. Uh-huh. Isso aqui para acabar a anemia da pessoa, ver a pessoa tá sentindo sono direto. É medicinal isso aqui, Chico. Anemia, né? Anemia. Sei. E cálcio, né? Porque tem um cálcio, igual o cálcio do leite. O cálcio serve pra quê? Pra fortalecer o osso, né? Pra não deixar coisa. Pode ver que a gente foi criado com isso aí. E já caí vários tombos, caí de bicicleta, já levei várias quedas, caí de escada e tudo. E nunca quebrei nenhuma perna nem nada. Você tá falando de anemia, eu me lembrei de uma outra coisa que a gente não falou. Qual que era o remédio pra verme que a mãe dava pra vocês? Ah, então, tem vários, né? Tem vários remédios de verme. Igual o mentruz, né? Não tá na época, nós saímos aqui, olhamos, nós achamos, né? O mentruz aqui a gente chama de erva de Santa Maria. Então, a gente conhece como erva de Santa Maria, né? É. Então, a gente lá em Minas é mentruz mesmo. Uh-huh. Então, aí é o mentruz, aí colocava no leite e dava, né? Mas é, aí, quando a gente não encontrava mentruz, queria que tudo da época, né? Tudo tem a sua época. Época de banana, outra época, época de manga, né? Pode ver se for procurar o pé de manga, não tem manga lá, né? Mas se você for procurar agora o pé de abacate, deve ter, né? Tem, abacate tem. É, abacate tem, né? A fruta tem agora. Então, já tá em processo de crescimento, né? Mas acho que a manga não tem não, que eu passei um pé. Não, pé a manga não tem agora não. Então, tu tem essa época. Agora mesmo, procurei e não achei. Mas é, tem o hortelã. E o hortelã também tem as duas espécies, né? Já tem um monte de espécies que eu conheço. Não, de hortelã. Eu conheço as duas espécies. Conhece duas só? Conheço duas. Ixi. Eu conheço o hortelã da folhinha pequenininha, né, que vejo no mercado. E tem uma outra que é o hortelã pimenta. Uhum. As duas têm as mesmas funções. É, tem as duas funções. Quantos vermes? Qualquer tipo de verme, né? Uhum. É, cozinha no leite também. Cozinha no leite, hortelã. É, cozinha no leite, hortelã. E tem o... Como é que é aquele que... Não é o poejo? O poejo. É esse que você está pensando em lembrar? É. Poejo também serve para verme. Também serve, serve, né? Serve. É. Aí se não encontrar nenhum dos dois, aí eu tenho outro fácil, que é facinho de encontrar. Outra no mercado, às vezes a pessoa joga fora. A semente da abóbora, pronto. Semente da abóbora é bom semente também. Semente da abóbora é excelente. Mastiga e come. Mastiga e come. Legal. Aí, e a casca da abóbora também, quando você descasca ela, né? Aí serve para queimadura, para servir. A pessoa já queimou, ah, sim, isso é. Aí passa lá para aliviar e não dá, uhum, não ficar marca depois que coisa. Tá certo. E para verme também tem o mamão, né? A semente do mamão. Semente do mamão. Engole, né? Uhum. Engole a semente do mamão é bom. E a flor do mamão macho também é bom. Para verme? É, tem muito. Então, são essas aí que eu sei, né? E a losna? Seja, não é bom para verme também, a losna? Então, uma vez é, mas é difícil encontrar, né, Chico? Então a gente tem que passar uma coisa que é mais fácil pro pessoal encontrar, né? Ah, mas a losna, ela é minha companheira faz o quê? 40 anos. Que eu... Ah, Chico, mas você vive aqui no mato, né? Mas acontece que aí as pessoas que já tá lá com problema lá, até encontrar, né? Tem que encontrar. Então, não, mas o mamão, você pode ir no mercado, é, né? É verdade, você tem razão. Compra aquele mamão papalha lá, né? Papalha. Então, papalha. Famosa também serve, né? Mamão famosa. Famosa também serve, né? É, conhece. Pra mim é tudo mamão. É tudo mamão. Pra mim é mamão. É, a semente que é o importante, né? É, então. Aí, pra gente aqui,
Às vezes é fácil, às vezes a gente não tem, o vizinho tem, né? Uhum. Então, mas aí isso aí já é um remédio, que é remédio também, e é fácil dos pessoal encontrar, né? Você tem razão. Só ir lá no mercado. Então, mas assim, na cidade... Ah, tô com vento, tô sentindo, eu passei, não fiz exame, né? É importante ver, né? E também, todas essas coisas que eu falei, é importante perguntar pro médico, né? Que às vezes a pessoa já tá fazendo uso de outro tipo de remédio, assim, um remédio com o médico de cor, vai, né? Que já foi lá, né? É. E pode interferir, pelo amor de Deus, gente, não faz isso. Vocês já estão fazendo uso, você passou no médico lá, o médico provou que você está com anemia, o médico está dando lá o remédio para você de anemia, você está lá tomando, não vai querer tomar o remédio do mato, senão depois você se entustica lá e faz, em vez de fazer bem, vai fazer mal, vai falar a culpa deles, não, né? Culpa então, da SIDA. Culpa da SIDA. Então, pelo amor de Deus, gente, não vai fazer isso. Tá bom. Se você já toma o remédio... Converse com o médico. Conversa com o médico, se pode. E qualquer tipo de planta, de remédio que você já conhece, só toma se não estiver fazendo uso de outro tipo de remédio. Tá certo. Né? Que senão é perigoso vocês usarem e cortar o efeito do remédio que vocês estão... Beleza. Estão tomando, porque às vezes a pessoa compra um remédio tão caro, aí usa outro tipo de planta, corta o efeito do remédio e não dá, né? Legal. Não dá. Igualzinha, eu tenho uma sobrinha do meu esposa, ela toma remédio para não engravidar. Daí foi tomar antibiótico, remédio de insulina antibiótico, tomou, aí cortou o efeito do... Pegou filho. Não sei falar o nome. Anticoncepcional. Isso, cortou o efeito dele e engravidou. Uhum. Aí quando foi fazer lá é porque ela tomou o antibiótico. Ah, mas era porque tinha que vir a criança mesmo. Não, né? Mas o médico fala que foi isso, né? Sim. Então, isso aí é indiscutível. Cida, obrigado então. Tá, obrigado. Acho que tá bom, né? Tá ótimo. Legal, vou filmar mais um pouquinho a hora pro nós aqui.